Sabe um problema que sempre acontece no, nos carros? É estourar esse flexível aqui, ó. Quando estoura o flexível, o freio acaba ou fica muito baixo. Porque o óleo do freio do reservatório sai pelo flexível. Quando você bomba o freio, o que acontece? Esse flexível estoura. Sempre quase por causa desse movimento que faz na roda, né? Ele chama flexível porque ele acompanha o movimento da roda, mas às vezes ele quebra. Ele chega num ponto que ele quebra a borrachinha. Aí começa a sair a parte que faz a proteção do flexível, que é essa malha de uma resistência muito forte, sabe? E dentro do flexível vai uma borracha. Dentro do flexível vai uma borracha. Existem vários flexíveis na roda traseira, roda dianteira, para compensar o movimento da suspensão, sabe? Os flexíveis do freio. Então esse flexível aqui, quando fura, acaba o óleo do reservatório. Você consegue fazer uma meia gambiarra para você vir embora isolando uma roda dessa, né? Aqui, se você abrir o sangrador, você vai ver que o óleo vai sair, ó. Se esse flexível tiver entupido, esse óleo não sai aqui. Mas se ele tiver bom, o óleo vai sair. Por causa da gravidade, o óleo vai sair aqui, sabe? Tá? Acontece que o reservatório, o óleo some do reservatório e acaba o freio. Você pisa no freio, não tem freio, né? Você fala, e agora, como é que vai embora? Você pode isolar o cilindro, um caninho desse aqui no cilindro mestre, retirando esse caninho e colocando um preguinho dentro aqui do reservatório aqui do caninho, sabe? Aqui um preguinho aqui, ó. Esse carro aqui é o Monza Tubarão, Canete, Astra, sempre acontece esse problema de furar o freio, o flexível do freio. Aqui nós usa um preguinho desse cortado, ó, com a cabecinha. Esse preguinho aqui vai entrar no caninho. Ele vai entrar no caninho assim, ó. Aí vai, quando ele aperta, ele fecha a passagem do óleo, para não sair aqui no sangrador aqui ou no flexível, tá? Esse caninho é colocado aqui ou lá no cilindro mestre. Deixa eu colocar aqui, ó. Você retirou aqui, você vai retirar aqui, ó. Retirar o caninho aqui. Fica meio difícil sair. O óleo começa a escorrer aqui, ó. Né? Vendo? Quando você coloca esse preguinho aqui, ó, dentro aqui, ó. Você coloca esse preguinho aqui dentro aqui, ó. O preguinho vai tampar o flexível aqui, ó. Tá? Aí você vai colocar o flexível aqui, ó. Tá? Vendo que o óleo tá derramando? Colocou aqui, ó. Tá travado esse lado aqui, ó. Você pode soltar esse sangrador com o óleo agora, não vai. Ele não vai sair aqui, ó. Ó. Ó, o óleo já não sai mais aqui, ó. O que acontece? Aqui você dá para você levar o carro embora com o freio só em três rodas. Até você trocar o flexível que estourou, sabe? Você vai devagar, né? Não vai querer andar igual você andava. Você vai devagar e você consegue levar o carro até a oficina mais próxima para você trocar o flexível. Porque quando o tempo está seco, você breca três rodas, não. Mas se você foi brecar três rodas com o tempo molhado, você pode rodar na estrada.
Então você vai devagar e você vai até a oficina para trocar o flexível que estourou na estrada aqui, ó. Na estrada ou algum lugar, sabe? Não pode confiar em carro com três rodas, porque quem tem duas, quem tem três tem duas, né? Então breca, a pressão vai mais forte na roda, porque o freio dianteiro ele é quase responsável por mais de 70% da chance de frear o carro. O freio dianteiro segura primeiro, o freio traseiro vem depois. Então quando você breca o carro, primeiro vem o freio dianteiro, que é a parte de disco, pastilha, sabe? Se você pode andar com o carro só com o freio dianteiro, mas com o freio traseiro já é mais difícil. Esquenta a roda e não segura. Esse aqui já é um sistema ventilado, ó, e já melhora. Tá? Então aqui é um quebra-galho para você sair do problema assim da rua. Eu vou ter conseguir levar o carro até a mecânica para trocar o flexível, tá? Se você tirar o preguinho, o óleo vai sair aqui, ó. Tá? Ó, aqui já não tá saindo óleo, ó. Porque ele tá isolado aqui no cano aqui, ó. Você pode isolar no cano ou pode isolar no cilindro mestre. E freio dele. Vai tirar o caninho lá para vocês verem que vai sair óleo lá agora de volta. Tá? Aí você pode isolar aqui, ó, se você saber qual é o cano que vai para a roda ou qual é o cano que vai para trás. Que aqui tem dois canos que vai para trás, dois canos que vai para as rodas, lateral, direita e esquerda. Dois canos que vai para as rodas traseira, direita e esquerda. Esses de baixo são o sistema mais da roda traseira, que são usa válvula, tá vendo? Esses de cima são o sistema das rodas dianteiras, direita e esquerda, ou direita e esquerda. Vou retirar o preguinho para vocês verem, e o óleo vai sair aqui de volta. E o óleo não tava saindo aqui porque o preguinho lá tá fechando a passagem do óleo, tá vendo? Ó, não tá saindo óleo não. Vê? Aqui, ó. Tirar o preguinho ali, ó. Esse sistema aqui não é aconselhável você fazer, porque às vezes você pode deixar muito tempo e por causa de uma pinça do freio dessa aqui, pode vazar. Essa pinça pode vazar. A pastilha pode acabar, certos tipos de carro que a pastilha acaba e o pistão sai fora do limite aqui, ó. O pistão consegue desencaixar daqui de dentro e vazar óleo na pinça aqui, ó. Porque a pastilha ficou muito fina e o disco fino e o pistão não tem mais curso para ficar dentro da pinça aqui, ó. E vaza óleo na pinça também, sabe? Ou no cilindro traseiro da roda traseira. No cilindro da roda traseira lá também vaza, sabe? E acaba o freio também, sabe? Às vezes a gente não quer fazer um vídeo desse, mas acontece direto, sempre a realidade é essa, sabe? E você ter que isolar uma roda dessa aqui, assim, ó. Isolar a roda para você conseguir vir embora. É. A pecinha aqui, ó. O pininho aqui, ó, travando o freio aqui, ó, tá? Difícil para você baixar aqui o flexível, encaixar o caninho, você retira essa chapa. Essa chapa segura o flexível aqui no suporte aqui, ó. Retira ela, que aí fica mais fácil de você conseguir encaixar o caninho aqui, ó. Tá vendo? Às vezes ele não dá curso aqui pra cima e fica difícil. E o preguinho também aqui, ó. Preguinho pequeno que encaixa dentro do caninho. Cortado, ó. Essa cabecinha reta aqui, ó. Tá? Às vezes não é muito bom fazer esse vídeo pra... Porque às vezes você pode se empolgar e querer sair na rodovia
dirigindo do jeito que você estava, 80, 100, 120. Isso aqui é só para você conseguir chegar na oficina para trocar o flexível, sabe? Não vai querer levar muito tempo. O óleo já está saindo, ó. Ó, vendo? Aqui às vezes você não precisa nem bombar o freio, você só solta o sangrador aqui, ó, que o óleo já desce. Se o óleo não descer é porque tem algum entupimento no sistema. Ou o flexível ou o freio tá aí, ó, com o curso muito isolado lá dentro, sem folga no pedal, ou esse flexível também top. Porque a borracha que tem aqui dentro, quando vai brecando, ela vai dilatando dentro do flexível. E às vezes a parte de fusca, a fusca trava muito o freio. O flexível do fusca ele trava, porque a borracha dentro dele dilata. E ele fecha, você breca e a roda fica travada. Você solta o flexível, a roda solta. Então você tem que trocar esse flexível, sabe? Do fusca, Brasília, a maioria é da Volkswagen. Essa linha aqui dificilmente eu nunca vi travar o flexível, sabe? Mas a linha Volkswagen trava direto. Você freia o carro, a roda fica presa. Você solta o sangrador, a roda solta. Porque a pressão que fica aqui, ó, dentro do flexível, empurra a pinça. Quando você solta, ela sai. Aí a roda fica livre, tá? Isso é um jeitinho para tentar sair do prego, sabe? Pra... às vezes não tem que pegar um guincho, dá para tirar o carro do lugar e levar até uma mecânica, um posto de gasolina, alguma coisa, sabe, para fazer um serviço melhor, tá? Beleza? Obrigado, viu? Mas na área de mecânica isso aqui acontece sempre. E nós faz isso aqui para poder, às vezes, tirar o carro do lugar e levar para a oficina, viu? Tá bom? Obrigado, viu?